Olá, ser de luz! No mundo material em que vivemos, realmente há coisas que não conseguimos fazer à distância, como cortar o cabelo, uma massagem, uma consulta ao dentista, um exame de sangue, pois é necessário o contato físico com seu corpo. O Reiki, entretanto, por não se tratar de uma técnica invasiva, nos conecta a um nível energético e espiritual. Então, devemos começar a enxergar além da matéria que nos compõe. Devemos ter em mente que somos muito além destes ossos e músculos. Então, caso você esteja se perguntando se é possível, saiba que sim, é totalmente possível, com infinitos relatos. A técnica da redução é um excelente exemplo. Ela é a técnica mais utilizada para o envio de Reiki à distância, devido à sua facilidade e sua capacidade de poder visualizar e desenvolver maior sensibilidade durante uma aplicação de Reiki. Com o passar do tempo aplicando esta prática, não só a sua sensibilidade, como também a sua clarividência aumentarão muito. Então é sempre bom praticar novos conhecimentos. Deixaremos abaixo um passo a passo com apenas 7 indicações para que você consiga aplicar plenamente essa técnica maravilhosa. Primeiro passo: junte as duas mãos em forma de prece. Segundo passo: separe suas mãos em torno de 5 centímetros. Terceiro passo: com sua mão dominante, desenhe os símbolos em sua frente, Om Shaze Shonen e Seireki. Quarto passo: afirme 3 vezes o nome e a data de nascimento da pessoa que irá receber o Reiki. Quinto passo: desenhe Shokuhei na sua frente e volte com a mão dominante próxima da outra mão. Sexto passo: nesse momento, visualize uma bola cor-de-rosa entre suas mãos e dentro dessa bola, você imagina a pessoa que você está enviando Reiki. E sétimo passo: fique aplicando o Reiki desse modo por pelo menos 10 minutos, ou até sentir que o fluxo diminuiu. Se você for reikiano de nível 3A, você pode acrescentar o Daikomyo antes do Hon Shaze Shonen. Ao usar o Daikomyo, você poderá enviar Reiki para diversas pessoas ao mesmo tempo. Basta visualizá-las em suas mãos. Esta técnica também pode ser usada para limpar e transmutar ambientes, fazendo com que o nível vibracional aumente. Para isso, basta afirmar 3 vezes o local que você quer harmonizar. Quanto mais informações, melhor. Lembrando que é de extrema importância que você seja reikiano iniciado por um mestre devidamente habilitado. Caso contrário, você enviará a sua própria energia vital e pode sentir diversos sintomas físicos desagradáveis. Então, se você não é reikiano, recomendamos clicar no botão abaixo para saber mais sobre a nossa formação completa em Reiki mais Karuna, contendo 16 bônus, que está em condição especial por tempo limitado. Seja muitíssimo bem-vindo e bons estudos! Conte conosco sempre que precisar. Paz e luz a você. Namastê.